trio pra fazer o verdade ou desafio, que vai funcionar assim. O marretão vai perguntar a verdade ou desafio, e um sobrevivente escolhe verdade e o outro sobrevivente escolhe desafio. Então já deixa o seu like e bora lá. Gente, o Cauã aqui é o marretão, então ele vai fazer a pergunta do verdade ou desafio. Pra quem que você vai primeiro, Cauã? Natasha, você escolhe verdade ou desafio? Eu escolho verdade. Verdade, oh, mano? Verdade. Ai, gente. Como é que é? É verdade que você não sabe perder, Uã? Eu sei sim. Não, vai ficar com um desafio. Isso aí. Então, o desafio vocês a ficarem juntos. Ah, não, sério isso? Vocês vão ter que ficarem juntos. Tá bom. Oi, Jean, tudo bom? Sem se desgrudarem, Uã. Ai, meu Deus, que língua é essa, Cauã? Da Cariocho, Uã. É da Cariocho, Uã. Não, cada ano é um negócio diferente, né? Gente, elas pintam, Uã. Tá, então eu tenho que ficar seguindo o Jean agora, né? Porque já que a gente tem que ficar juntos... Ah, ela que lute, eu quero escapar. Tadinha da escrita! Tô brincando, Nath Cururu. Nath Cururu. Nath Cururu. Na beira do rio. Gente, por que esse menino tá sem camisa? Gente, olha isso. Ah, não, a Nath Cururu foi congelada. É culpa do Jean, gente, que não foi lá. Mentira, Uã. É verdade, eu tenho que falar com você. Tá chapando, é Uã. Sério, Uã. Tá chapando, Uã. Tá vizinho, Uã. Jean, cadê você? Fecha a porta, você não quiser ficar junto, Uã. Calma, mas eu não sei onde... Você não foi pra cá? Ah, tá, te achei. Cadê você? Não, Jean, já tá quebrando o desafio aqui, Uã. É, então... Não, ela cadê? Sumiu. Calma. Não importa, tem que procurar, Uã. Junto com o Jean. Oi, Jean, tudo bom? Oi, Uã. Isso, pega o outro, me deixa ficar aqui de boa. Arrasou, eu amei esse desafio. Que ódio, Uã. Natasha, Uã, panda, levanta, Uã. Eu não consigo, Uã. Mas aí eu vou ter que ligar. Da hora, Uã. Uã. Não, não, ah, não, não, não. A Natasha, panda, Uã. Não, não. Ah, Natasha, panda, Uã. A Natasha vai perder, Uã. Mentira, você não tem que ficar perto então, de mim? Então, eu tenho que ficar perto de Jean? Gente, ele mesmo tá coisando o desafio dele. Eu tenho que ficar perto do Jean, mas se ela não consegue ficar, porque você não consegue ficar em pé, e o problema gente, o Cauã é o cão. Gente, o Cauã não dá, o Cauã sempre ganha. Não, vocês se quebraram o desafio, ninguém mandou não. Vocês serem pego. Ah, mas não. A gente ninguém tava mandou vocês serem não, pego. Não. A gente tava fugindo. Meu, ô, palhaçada, hein, gente? Pelo amor de Deus, vamos pra próxima. Bora lá, gente, eu sou o marretão, a besta, mas hoje não serei besta, os dois são inocentes ali, então vamos lá, verdade ou desafio pro Jean? Eu escolho verdade. É verdade que você é camper? No marretão? É. Não. Tá bom, é, você é mais ou menos, quem é mais mesmo é o Cauã. Mas eu enfim, não. Você sim. Você que não sabe perder. Não, você que fica lá parado em volta. E falando em Cauã, verdade ou desafio, Cauã? Verdade, não, desafio, né, porque eu não posso escolher verdade. É. É, verdade. Já né? Que ela perguntou. Não, era só pra fazer, era só pra ficar bonito, gente, cancela, era só pra ficar bonito. Enfim, eu desafio que você não pode passar pelo buraquinho. Mas janela pode. Janela pode, você não pode ir nos buraquinhos. Oi! Calma aí, tchau, Natasha Panda. Ah, não. Não, como que você passou a janela? Eu não pulei. Ah, não, gente. Quer dizer, eu pulei, mas não pulei. Ele me pegou, Cauã. Ele? O Natachão? Ai, gente, agora, amigo? Não vai morrer? Vamos. Será que é o dia que eu vou conseguir matar o Jean e o Cauã de primeira, assim, de graça? Parece que quem é camper é a Natasha, no fim das contas, gente. Olha ali. Calma, tô atrás da bichinha. Ai, gente, foi triste. É meu fim, ó. Travou da Sofia. Gente, vocês tratem de me ajudar, viu? Eu não. Não, Uã. Nossa, que amizade, gente. Eu pensei que a gente era assim. Canto, né, você Uã. Matou nós, Uã. Que é isso? Mas vocês que se foram ruins. Não, só falta eu perder pra Sofia. A Sofia, coitada, sozinha. Ela tá lá naquelas salas que tem a porta dividindo o meio das duas salas. Que sala é essa? Aquela sala que tem uma porta dividindo as duas salas. Porta? Eu não sei. Mulher, nas portas que escaspa. Ah, tá. Agora você falou minha língua. Na outra, Natália. Ah, tá. Falei. Eu tô surda. Sophie! Sophie! Ai, eu fiquei travada! Ela vai perder, Uã, com ajuda, Uã. Não, Natasha, eu não acredito. Para! Calma, eu tô se treinando. A marreta de algodão da Natasha? Então, eu vou algodão da ela. É um sorvete, Uã. É um sorvete ou um algodão doce? Uã. Acho que é um sorvete, Uã. Ela tá lá tentando salvar o Davi, que morreu. Oh, meu Deus, Sophie, a mulher... Ah! Bati! Achei! Ganhei, gente!
gente, pela primeira vez num vídeo da Natasha Panda. A Natasha Panda ganha, vocês têm noção? Nossa! Com ajuda, Luan. É, com ajuda. Não, mas eu ia conseguir, eu confio no meu potencial. Mas vamos lá pra próxima partida, galera. Bora lá, e agora é o Jean, que é o marretão. Tá, já posso fazer? Já, escolhe um de nós aí. Verdade ou desafio, Natasha Panda? Eu quero desafio. Eita, que agora eu quero ser desafiada. Eu desafio você só sair rastejando, você só pode rastejar. Mentira! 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 Então tá bom. E o Cauã? Estou esperando. Ah, é verdade, verdade do desafio, Cauã. É verdade, Cauã? Não. É verdade que você tem amizade com o dono do jogo pra estar nesse nível? Porque não entra na minha cabeça. Rastejando por quê? É porque eu tava indo pro PC. Eu salvei a inscrita rastejando. Porque eu sou uma cobra. Responde a minha pergunta? Sim. Tem amigo dele? Não, do nada. Gente, não tem como. Vocês viram o nível do Cauã? Não tem como uma pessoa olha, normal. Tem gente nível maior do que eu nesse mentirosa. Jogo. Mentirosa. É uma mentira. Não, mas eu fico revoltada. Porque assim, eu comecei a jogar, tipo, há muito tempo antes do Cauã. Lá quando lançou o marretão, eu não tenho tudo isso de nível. Deixa eu rastejar, não quero ver isso. Ficaram em cima, deram flash lá. Que ódio! É, parecendo uma lagartixa. Mas aí não vale, ué. Ela está só rastejando, ué. Pois é, tem piedade. Ai, socorro. Ai, gente, calma. Ai, salvaram a Natasha, ué. Ai, gente, a vida é triste. Peraí, que aqui eu não vou poder rastejar. Ai, graças a Deus, tem um PC aqui, gente. Eu não fiz tudo isso à toa. Ó, só queria falar que eu estou hackeando. Mesmo rastejando, eu chego em lugares que ninguém jamais imaginou, entendeu, gente? Aham, sei. Gente, eu sou péssimo como marretão, tá? Então, assim... Será que vai ser o único do vídeo que vai perder? Sim. Só ele. Gente, a Natasha tá rastejando e eu não tô pegando ela por quê? Tipo, é mais fácil. Pois é. Se liga, hein? Tô aqui hackeando, bem de boa. Só não posso hackear rastejada, porque cobra não tem mão. Não tem como ela subir aqui em cima. Não tem como ela subir aqui em cima. Se tiver... Natasha, como é que você subiu aqui em cima? Eu subi rastejando, você vai ver. Não tem como, gente. Ela não tá fazendo desafio certo. Gente, vocês viram? Eu rastejei, eu fui pulando, rastejando igual uma cobra. Uma cobra? Cadê você, Cauã? Eu vou morrer, eu vou congelar. Vai mesmo, porque eu tô lá do outro lado do mapa. Nossa, ninguém vai me pegar. Eu vou pegar o Cauã, meu amor, não quero nem saber. Porque a nega tem medo de eu ganhar? É óbvio, né, meu amor? Mentira que o Jean pegou o Cauã. Gente, já era pra mim agora. Nossa, quer ver que o Jean vai ganhar ainda? Nossa, a Sofia chegou a tentar me salvar, mas não deu. Obrigada, Sofia. O inscrito vai morrer, ele tá longe. Ixi, já era o Davi. Ih, já foi o Davi. Tá, só tem a Sofia e o Cauã. Ih, a Sofia hackeou um, hein? Só falta um. Eu acho que o Jean vai perder. Ai, meu Deus. Vocês vão se lascar. Ai, gente, que nervoso. Mulher. Vai. Vai! Aquelas. Cauã, Nossa, como é que você conseguiu se enfiar nesse buraquinho tão rápido? Não sei, eu tô tão nervoso. Nossa, o Cauã entrou com tudo ali no negócio. Ah, não. Oxi. Da onde surgiu essa praga? O que você é pra me chamar assim? A Fia reage, bota um coral pedindo. Nossa, que ela tá do lado. Ah, ela abriu a porta. Nossa, vai. É bem... Bem lá. Vai, e cara. Ela não vai fugir? Eu acho que não. Meu Deus! Meu Deus, Sofia se joga. Jean vai ficar guardando a Sofia. Hein, Sofia, mulher? Sofia, só você se tacar. Se eu acho que ela vai conseguir, quer ver? Vai, vai logo, Sofia, vai, mulher. Êêêê, Sofia escapou. E o Jean foi o único do vídeo que perdeu. Uma salva de palmas. Como é que você se sente? Aquelas, né? Lindo. Lindo, Jean. Jean depois de perder. E é isso. Mas, pessoal, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram do desafio, não esqueça de deixar seu like e se inscrever aqui no canal. Use o Mr. Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. Me siga no meu Instagram, @NatashaPanda. É isso. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, gente.